Fala galera, Paulo no canal Alto Giro Brasil, abrindo mais um vídeo top pra vocês galera, hoje respondendo a inscritos, tá? A galera vai deixando aí nos comentários seus problemas e eu vou transformando em vídeo, tá? Vários inscritos relataram que ao ligar a sua moto na parte da manhã, começou aquela fumaça, tá? E depois parou, depois que a moto aqueceu. Então, vocês querem saber o que causa isso? Vem comigo depois da vinheta. Pois muito bem, galera, moto fumaçando, né? Assim que você liga de manhã, beleza? Vocês querem saber o causador dessa situação aí? Mas antes, galera, olha os nossos radiadores, né? A galera aí tá comprando todo o Brasil e Argentina. Olha só como é que fica nas motocas aí. Dá uma sacada aí. Olha como ele fica bem instalado aqui. Isso aqui é uma carburada, beleza? A buzina fica aqui atrás, só que esse aqui eu estou instalando agora, tá? E dei uma paradinha para fazer o vídeo para vocês, tá? Agora eu vou mostrar como é que fica instalado numa injetada. Isso aqui é uma carburada. Dá em todos os as NX Falco, da 99 até a última que saiu, que é a 14. Essa aqui é uma injetada. Olha só, isso aqui está toda já com a carenagem, né? Todo instalado aqui o radiador. Ele fica aqui, todo protegido. É próprio para essas motos, fiz ele sob medida para as NX Falco, beleza? Só dá na NX Falco, tá? Não dá em outras motos. Olha só onde ele fica aqui, todo acomodado, né? Sem nenhum tipo de risco das pessoas cortarem mangueira, não tem mangueira toda, essa mangueirada toda aí de gambiarra, fica uma coisa praticamente original aqui. Ele trabalha em conjunto com o reservatório, beleza? E os nossos amortecedores, galera. Amortecedores aqui, ó. Olha só a marca, galera, tá? A gás, tá? Isso aqui acaba o problema das NX Falco, né? Balançar a traseira aqui é uma pilotagem com outro patamar, tá? E a durabilidade aqui, galera, eu garanto, é duas vezes mais do que os amortecedores originais da NX Falco, que é muito caro, tá? Amortecedores da NX Falco, galera, só serve original, beleza? Se você for comprar um amortecedor e não for colocar um desse aqui, e for comprar de outras marcas, cara, vai dar BO com 6 meses, a moto tá que nem uma gangorra, tá? Então, resolvendo o problema dos amortecedores, é esse aqui, tá? Que a durabilidade é muito mais do que os amortecedores originais, beleza? E você tem o conforto de pilotagem e a regulagem, olha só, galera. Tá vendo aqui, ó? A regulagem aqui, você tem vários tipos de regulagem, tá? Com esse amortecedor. Esses amortecedores aqui, galera, era o que era para vir nas NX Falco, hidráulico, né? Então, a moto não estabiliza bem quando ela chega numa determinada velocidade, tá? Esse amortecedor aqui, ele é feito para moto de alto torque, que é o da NX Falco, beleza? Então, para quem está interessado, a gente envia para todo o Brasil, tá? E Argentina, tá? Esses amortecedores, tá? O radiador não fica aberto anúncio no Mercado Livre. Vocês viram? Para quem está interessado, é esse número aqui, tanto o radiador como o amortecedor, beleza? O que causa fumaça nessa motoca aqui, ou em outras, né? Não só na Falco, mas em outras acontece isso também, tá? É o causador disso tudo, isso aqui, galera, olha. Retentores, tá? De válvulas, tá? Fica bem aqui, ó. O que acontece? Esses retentores, eles com o tempo, se for paralelo, ainda é pior, tá? Mas os originais, esses aqui, a gente só bota original, galera. Esses retentores a gente não bota paralelo de maneira alguma. Na verdade, parte de força da NX Falco, olha, é isso aqui, ó. Original, tá? Junta do cabeçote original, beleza? Corrente de comando original, retentores de válvula original, comando original, tá? Guia e tensor da corrente de comando original, tá? Muita gente deixa nos comentários perguntando para mim
Qual é a marca que eu indico dessas peças para essa moto aqui? Galera, ainda tem muitas peças originais da NX Falco, tá? Muitas peças mesmo, beleza? Da Saara tá difícil, quase a gente não encontra. A gente tem um estoque bom aqui de Saara, de peças genuínas, tá? Da Falco ainda vai durar um bom tempo aí, uns 10 anos ainda vai ter peças originais para essa moto aqui. Então, de preferência, é mais caro? Mas a montadora, galera, sabe a peça para moto que eles montaram, que eles, né, fabricaram, tá? Não é empresas. Olha, as montadoras, galera, é um segredo imenso ali, tá? Eles têm o segredo deles, as sete chaves, tá? Aí, uma empresa paralela, que trabalha com uma marca paralela aí, vai dizer: ah, eu sei o que que eles, como é que eles fazem, né? Tá, beleza. Encomenda lá da China. Ah, a China ela fabrica peças compatíveis. E que vem também na leva disso aí é as peças pirateadas. Que aí a bronca é pior ainda, tá? Tem peças paralelas boas? Tem. Mas para motor da NX Falco, dentro do motor eu nunca vi, beleza? Essa junta aqui, galera, se você colocar paralela, é BO na certa, beleza? Esses tensor de corrente de comando, esses guia aqui, outra bronca séria. Comando também original. Corrente de comando original. Você não está com condições agora? Galera, guarde o dinheiro. Você guarda o dinheiro, tá? Quando puder, vai e compra. Não, mas eu tô doido para andar na minha moto. Galera, é melhor você colocar, esperar mais um pouquinho e colocar peças corretas nessa moto, tá? E não ter dor de cabeça do que você botar uma paralela e ficar pagando mecânico, abrindo e fechando seu motor. A gente recebe motores de todo o Brasil, a galera manda pra gente aqui. Mas antes a gente avalia o motor. Se vale a pena a galera mandar. Porque se a gente não avaliar, quando chega aqui, os motores estão detonados. É rosca detonada, esses cabeçotes aqui, galera, olha, solda em lugar nenhum aqui, tá? Não pode ter solda em lugar nenhum. Então, deu bronca aqui, é PT. Um cabeçote desse aqui na Honda, galera, pesquisa aí, liga lá para concessionária. É 8 mil, ele limpo. É um absurdo? É, tá? Essas motos nunca tiveram peças baratas, galera. Moto acima de 350 cilindrada, elas não têm as peças de reposição barata, tá? É diferente de moto de baixa cilindrada, que são motos populares, que é produzido as peças em larga, né, escala. Essas motos, ela tem os limites. A Falco, eu sou proprietário de Falco desde a primeira, 99, né? Sempre foi caro essas peças, tá? Comprei essa moto por um motivo, conheci o motor dela bem. E era o da XR400, motor altamente resistente, galera. Para vocês terem ideia, nunca deixei de ter NX Falco. Ah, minha moto não vai deixar na mão? Cara, nunca deixou. Viajo bastante, ando para um lado e para o outro. É moto de trabalho. Meu trabalho é a moto, tá? Então, não é uma moto frágil, como a galera fala, tá? É uma moto altamente resistente. Eu não troco por nenhuma dessas de plástico de hoje, que são projetada para durar 5 anos, beleza? Então, essas motos novas agora, galera, poucas já estão dando bronca aí. Essas motos aqui, para dar bronca, é difícil se você usa uma peça original, beleza? Então, retentores de válvula, você use um original aqui, mas para isso vai ter que, quando ela acontece isso, né? A primeira partida a moto começa a fumaçar, tá? Retentores. Dá para andar um tempo? Dá, tá? Só que vai agravar mais a situação. O correto é fazer a manutenção, que seria retirar o cabeçote, levar para uma retífica. Muitas oficinas fazem isso, mas a retífica, ela tem os equipamentos corretos, tá? Dá banho químico, fazer a descarbonização aqui da câmara de combustão, esmerilhamento de válvula, né? Das sedes. E colocar os retentores originais. Quando você faz uma situação dessa, tem que trocar a junta também do cabeçote, beleza?
Junta paralela para esse motor, só tem uma que a gente usa que nunca deu problema. É da Valflex, da guarnição da tampa do comando, tá? Essa junta não dá problema e é a mais cara que tem na Honda. Ela está R$ 398. Essa daqui custa R$ 280. Beleza? Essa daí. Então, o que você faz? Já que você vai desmontar esse motor, você já pega, tá? Já verifica, né, a tensão da corrente de comando, né, a medida dela. Já pede para o seu mecânico verificar também, isso aqui é bom sempre a gente substituir, que só serve a original, beleza? Verificar também os ressaltos aqui, ó, do comando, beleza? Porque esse comando está aqui na embalagem, eu não vou tirar ele aqui, do ressalto do comando, verificar balancim, beleza? Pedir para a retífica verificar aqui a cabeça aqui, ó, galera, das válvulas, tá? Essas cabeças aqui, quando elas estão cavadas, que ela cava, o parafuso de regulagem fica, né, vai bater aqui, tá? Vai ficar batendo aqui. E com o tempo, o aquecimento, várias situações desse motor aqui, você vai cavando isso aqui, tá? Mas isso, quando é peça original, dura muitos anos, tá? Já peguei moto aí 2003, 2004, com as válvulas intactas. Porque o dono cuida direitinho do óleo, tudo certinho, beleza? Mas, geralmente, elas cavam aqui. Então, ela não dá regulagem. Você bota o calibre, né, de folga, coloca aqui, verifica todinho, faz o aperto certinho e ela termina, assim que você monta, dá um pouquinho, ela volta a bater de novo válvula. Porque faz tipo um martelo aqui, ó. Tá vendo? Essa daqui vai ter que ser substituída, ela tá cavada. Essa aqui também, ó. Tá? Então, manda a retífica verificar, fazer a substituição. As válvulas também é original, não vai botar paralela, que ainda é pior ainda, beleza? Retentor original, aí você já mandou descarbonizar, fez toda uma limpeza no cabeçote, você vai fechar, torquear corretamente, não usar cola, não deixa o mecânico seu usar cola nenhuma, usar o torque recomendado no manual de serviço, beleza? Você fez esse procedimento, galera, fechou, só curte a moto, tá? Só curte a moto, não vai dar problema mais, tá? Agora você bota uma peça paralela aqui, um retentor desse paralelo, 6 meses ou até menos, né? Tá lá, a moto ligou de manhã, a fumaceira come, beleza? Então, coloca sempre peças originais nesse motor. É caro, é. Ah, daqui a um tempo não vai ter mais. A RNX Falco tem muitas peças originais ainda. Ainda vai durar uns 10 anos aí. Então, quanto tem essas peças originais, vá colocando elas, tá? Para você curtir a moto. Às vezes a gente pega a moto aqui, 2003, 2004, que o dono anda bastante, cuida do óleo. Porque aqui é o óleo, tá? Cuidou do óleo, da parte de refrigeração do óleo, a moto estando com um bom refrigerador de óleo, que é um radiador. Infelizmente a Honda fez errado com esse reservatório dela, né? Que virou uma panela de pressão, de vez de melhorar a refrigeração, piorou, né? Isso não acontece na XR400, que tem um radiador de óleo, né? Mas na Falco aconteceu, tá? Por isso que eu coloquei em 2001, meti um radiadorzão de Saara, né? Saara da antiga, galera, que é menor do que esse que a gente fez aqui. Olha, radiador da NX Falco Universal. A galera pergunta se presta. Ah, o radiador da Comet, o radiador da XRE, o radiador de fulano de tal, não sei o que. Galera, esses radiadores, tá? Se você encontrar um da Saara antigo, serve, beleza? Se você for colocar um dessa XRE Comet, vamos dizer que além de ficar aquelas mangueirada toda, tá? Você vai perder a pressão de óleo, porque essa moto é uma semi-carte seco, tá? Então, esse radiador aqui é fabricado aqui, tem no canal aí, eu vou deixar na tela final a fábrica desse radiador, que faz esse radiador pra gente, tá? Aqui dentro, galera, é certo a medida para a moto não perder a pressão de óleo, tá? Ela trabalhar em conjunto com o reservatório. Porque a bomba de óleo da Falco, ela tem três funções. Primeira função, lubrificação interna. Segunda função, jogar o óleo para cima para o reservatório. E a terceira função é sugar o óleo. Ela trabalha também assim.
Então, quando você bota um radiador que é largo, justamente esses universais são, né? Você vai perder a pressão de óleo. E aí você vai ter uma deficiência de lubrificação interna, beleza? Então, eu fiz esse radiador aqui maior do que o da XR, da XR, ele é o mesmo tamanho da XR400, tá? Só que ele é diferente por a estrutura na moto não ser igual, tá? Mas é a medida certinha do da Saara antiga, tá? Se vocês encontrarem os radiadores da Saara antiga, façam as adaptações e coloquem, vai ficar perfeito. Agora não bote radiadores universais, porque se botasse, galera, a galera já tinha muitos botam na internet. Ah, eu botei um tal, tal, não sei o quê. Depois ficam calados. Por quê? Dá BO, entendeu? Dá BO. Então, esse radiador aqui a gente vende tanto para o Brasil como para a Argentina. A galera da Argentina compra bastante esses nossos radiadores aqui, galera. Beleza? Ele vai completinho, tá? É, de acordo com o que você está vendo aqui. Não tem mistério, tem vários vídeos aí eu mostrando como instalar esse radiador. Beleza? Então é isso, galera. É simples cuidar dessa moto, tá? Ah, é difícil, é caro, é não é, tá? É, eu sou proprietário dessas motos há muitos anos, não troco ela por moto nenhuma, tá? É uma moto que me atende para onde eu quero ir, eu vou, viajo bastante, tá? Sem medo. Mas por quê? As peças que estão dentro são peças genuínas Honda, tá? São peças que eu sei que vai aguentar. Uma vez um inscrito deixou no canal, ah, por quê? No comentário. É, muitas peças da Honda vêm da China. 99% das peças hoje no mundo é da China. A mão de obra é barata, tá? As concessionárias, a maioria, se não todas, encomenda peças da China. Só que tem o controle de qualidade. Só é mudado o lugar que é feita a peça. Mas o controle de qualidade, a química que usa, né, a composição dessas peças, tudo é de acordo com o que a montadora pede. Entendeu? É a diferença de uma peça paralela. A peça paralela com a baixa qualidade, muitas vezes é pirateada e vocês vão ter problemas sérios com essas peças. Beleza? Então o vídeo de hoje é esse. Fica todos com Deus.